boa, só segura a mão, meu sanfoneiro! Dá licença, meu povo! Poetas e foliões, a cada um de vocês, nas suas colocações, um coração do poeta, surgem várias emoções. Hoje eu venho em poesia, pra tocar nos corações, agradar a todos vocês, com as minhas declamações. Senhor Deus da multidões, soberano absoluto, oi Maria concebida, bendito seja seu fruto, através das minhas orações, o seu conselho eu escuto. Toda noite quando eu deito, de orar nunca me esqueço, cada graça recebida, muito contente agradeço, por ter pedido perdão meus pecados, se não ter pagado o preço, também peço por aqueles que estão no caminho do mal, pois ele não implora a bênção celestial, pois a adoração a Deus é uma questão pessoal, qualquer um tem o direito, velho, da escolha opcional, de seguir o seu caminho, seja do bem ou do mal. Quem implora Jesus Cristo, Sérgio, seja salvo no final, mas aquele que afasta de Deus, o seu fim será brutal, ganhará condenação eterna no cativeiro infernal. Nessa era que vivemos, Jorginho, cada segundo é maravilhoso. Eu só agradeço a Jesus, o nosso Pai poderoso, por ter me feito poeta. Reitadão tão precioso, com esse dom da poesia, hoje o povo aqui eu agrado. Eu espero que eu consiga transmitir o meu recado a cada um desse presente. Vai aqui um braço apertado. Eu não ligo para a fama, muito menos para o trocado. Não me importo se é o primeiro, nem o segundo colocado. É pensando nesse público, Béia, que eu faço verso rimado. E pelo carinho do povo, espero ser premiado. Aqui na mão do louro, vou pegar mais R$2 e dizer a ele muito obrigado. Como eu não posso em cada um dar um abraço, eu vou pedir aqui o Pai amado para abençoar o espaço. E hoje eu vou me dedicar bastante, Sérgio. Falar sem embaraço, que o homem grande não é dois, pequeno não é pedaço. Amarelo perde o fogo, cambista não perde o macho, cachaceiro não perde o gole, fumante não perde o macho, e pra essa mulher que eu não perder, da poesia que eu faço, os R$2 na sua mão, princesa, passa aqui já pro palhaço. Eu me envolvi novamente, desamarro até a chita, fazendo o que eu mais conheço, e que o coração necessita. Se for dom, ainda não sei, mas quando a chula se agita, as pernas não obedecem. E a vontade prevalece como você que me habita. Eu vejo a vida mais bonita em chama da imperatriz. Eu envio meu pensamento hoje em tudo que eu já fiz, porém não me arrependo pelas coisas que ainda não fiz. O ser humano me avalia, me deixa muito feliz, mas a palavra final quem tem é Deus, o nosso maior juiz. É isso que me consola, cara, a ficar jamais feliz. E a palavra final hoje, não há ninguém que me pise. O homem tem seu perfil, a vida é passageira, por isso eu não posso prometer e brincar a vida inteira. Mas enquanto tiver saúde, eu acompanho essa bandeira. Eu serei o professor, o baluarte, o defensor dessa arte, da cultura brasileira. Um diz que eu brinco bem, Caim, outro fala que eu falo mal. Dei um pulo na represa, fui parar lá no canal. Só faço verso gostoso, não faço verso sem sal. Lambari não vai no fundo, rebenta a linha pinhal. Zé Carlos gostou da poesia, passa pela de R$10, seu folheiro. Boa noite, pessoal de berço. Como vai, ó, minha gente? É um prazer indiscutível rever vocês novamente. Trouxe aqui da brincadeira com tanta coisa diferente. Isso tudo é só pra ver, Sérgio. Esse povo sorridente, pois aqui na minha memória nasceu-se uma serpente escorregando improviso que eu repasso levemente só pra ver o povo de Jacatuba.
Mais um pouco, já incontente. Mas, gente, quando eu peço desculpa pelo tempo que me afastei. Tô saudade, sabe, Tiagão? Pois aí, agora que eu passei. Mas hoje tá completamente diferente. A minha cabeça eu levantei. Deus me chamou lá de cima, a cabeça eu levantei. A minha máscara lá no canto empoeirada, depois ali eu já joguei. Mas agora eu vou falar, eu não posso fazer feio. O meu nome é Rodrigo, apelido de Marei. Esse ano recuperei pela força de vontade. E hoje eu vim aqui fazer bonito, pra mostrar minha capacidade. Porém, eu não vou falar mentira, só quero falar a verdade. Lá dentro de Leopoldina, Serjão, andaram falando a aposta, achando que eu vestia a fada de novo, Gigi. Só pra mim já dá resposta. Mas hoje eu vim aqui com dignidade. Sou homem pra falar na frente, não gosto de falar pelas costas, safoneiro. Safoneiro? Visita esse recinto, porém falando a verdade, vovô, e pro senhor eu não minto, eu acho muito feio, o homem que cruza abrigo, lá dentro da minha casa tem uma volta de ano trigo, você gostou da poesia? Gostei. Não passa a nota de cinco. Só manda a corda parar. Eu aprendi um lance. Não dá mais colher de chá. Se o mundo ensina a viver, a maré ensina a nadar. A música ensina todo dançarino já dançar. E eu ensino qualquer poeta como deve brincar. Dinheiro na sua mão, só vai passando pra cá. Você tá me dando dinheiro? Tá gostando de me falar? Quer ver eu falar mais verso? Bota outro no lugar, só pra ver. Sou Rodrigo de Leopoldina, da cidade de Minas Gerais. E hoje aqui nessa praça, eu vim mostrar meu gás. Eu mando um abraço pro Carlinho, professor de Cataguás. E aqui na mão da vovó, vou catar mais R$2, safoneiro. Que eu vou fazer poesia. Não quero arrumar problema. Você pode pedir a rima, que eu vou e faço o tema. Eu peguei foi a pratinha na mão das morenas, que eu sei a inspiração que tem já pro meu poema. Eu cheguei aqui brincando, falando meu verso rimado. Eu falo pra quem é solteiro e falo pra quem é casado. Não tomo criança, meu pai. No dia que eu tô zangado, tô de mão no meu trabuco, dou fogo pra todo lado. Dinheiro na mão da princesa, passa aqui pro mascarado, que é minha chorona, olha. Eu sou um Patrício bacana, eu sou um Patrício legal. O poeta, quando é bom, põe pé em qualquer vogal. Que a Deus da rima fura, me empolga com o seu aval. É por isso e muito mais, minha rima são quadral. Na escada do sucesso, eu tô no primeiro degrau. Eu vou chegar aqui pra frente, não é pra pegar seus R$2, que eu quero pegar os 5 pra guardar no meu quadral. Thank you.
cidade alta, lá na rua do Travesso. Todo dia desse subo, todo dia subo desse. Deus me deu esse dom por achar que eu mereço. Tô ela na sua mão de todo coração, eu venho te agradeço. Quer ver chorando, rapaziada? Se eu entrar numa partida, garotinho, se eu não perder, ela não pata. Não é que eu dou no caboclo, duvido que ele desata. Não gosto de usar tempo, tem que usar gravata. Vou pegar R$2 e depois catar sua prata. Só, já brinquei, foi com o Pantera também, com o Chiquinho Feijó. Eu faço bastante poesia, mas gosto de jogar tua dó. E deixa eu apanhar mais dois do Carlinhos que tá na mão da vovó. Quer ver chorar, rapaziada? Oportunidade a mim, dê o dom da poesia do viaçá que não tem afim. A luz da sabedoria coloca no meu caminho. Oi, meu senhor do cavalo, eu dou meu Jesus do bom fim. Todo dia eu agradeço por ter me feito assim. Ô gente, não a repara, esse aqui o meu viacim, que eu faço de coração com um gesto de carinho. E os R$2 na mão do vovô, passa aqui pro canarim, quer ver chorar, rapaziada? Hoje o povo aqui miúdo deixa o estado normal. Eu cheguei em Pecatuba só pra levantar uma ação. Pessoal tá gostando da brincadeira, tá jogando só nó de R$2. Fazendo minha brincadeirinha, o povo que aqui mora gosta da minha trovinha. Olha que eu brinco na abelha, ninguém já tira farinha. Lá dentro de Leopoldinha tem muito patrício que tá com minhas fiadinhas. Fica só com fazendo fofoca, pior do que mulherzinha, só porque aprendeu mais marcando do poeta rasteirinha. Mas é bom não parar na minha frente, nem parar na minha linha, que onde eu tô brincando, não gosto que tira farinha. E deixa eu apanhar a nota aqui na mão do bacana, que aqui chegou um rapaz, uma criatura humana. Ô Ana, minha comadre, ô minha comadre Ana, foi na terra de Leão, lá na Feira de Santana, é dentro da minha barraca que eu namorei uma cigana. Fiz o verso da cachaça, por isso mereço de fama. Eu vou falar aqui pra você,
Quero que não a repara. Diz que lá em Leopoldina inventaram até um trem-bala. Eu tô tão preocupado que a noite nem me abala. Eles vão te falar por trás, nunca fala na cara, quer ver chorar, rapaziada. Com tristeza, que ela mostra já cantando sofrer da natureza. O canarinho chegou aqui fazendo trampa beleza. O Eto brincar comigo tem que ter muita frieza. Que a vitória será a missa, já tenho certeza. Me convidaram pra caçar, foi uma linda princesa. Cacete de luz pagada, bem, cacete de luz acerta. Eu não vou pegar o seu, vou pegar na mão da princesa. Deus me livre, Deus me guarde, se a minha fama chegar. Passa as velhas vira moço, passa a lua pelo sal. Se as colas saem de fundo, os peixes saem do mar. Os anjos vêm tudo do céu pra poder me escutar. Que os anjos real na sua mão, seu lado passando pra cá. Esse dinheiro vai fazer inteiro pra me pagar o PBA. Dando valor, dinheiro, mulher, folia, homem trabalhador. Primeiro mês do mês, Jesus Cristo, nosso Senhor, que morreu pegado na cruz pra salvar os pecadores. Ainda sou aluno, mas um dia quero ser professor. Dinheiro na sua mão, você passa aqui pro tomador. Então chama, rapaziada. Aqui, Ribeirão tem pouca água, só pega os barris gordinho. Na temporada de seco, carrapata e micuim. Que eu tenho que falar bonito, quem tá gravando é o Todinho. Que deixa eu apanhar o dinheiro que tá no posto do Carlinho. E quero apanhar outra nova aqui na mão do Paulinho. A minha chora, rapaziada. Gente na plateia deve estar pensando asneira, achando que eu fiz parte com o Sérgio, pra brincar dessa maneira. Mas eu vim mostrar pra esse povo que isso é maior besteira. Sou católico, sou batizado. Pois aí na minha lei, eu não tenho nada dessa bobeira. O senhor hoje me permite fazer com o senhor uma brincadeira? Permite? Soltar o pé de arrima, eu faço o que você quiser. Que eu vim mostrar pro povo de Pracatuba hoje como a coisa é. Ah, patrão! Eu casei foi com uma dúzia de mulher. Era três Ana, três Chiquinha, três Rosa, três Abel. Uma já fazia comida, a outra fazia o café. Uma ia na sessão espírita, a outra faz o que quer. Uma não acreditava nada, a outra tinha bastante fé. Uma ia para São Paulo, a outra para São José. Uma parou até de Laranjal, pra outra parar em Muriaé. Tô gastando esse verso tudo é pra apanhar os R$5 na aba do seu boné. O meu nome é Rodrigo, na poesia sou xerife. Eu só gosto de comer arroz, é acompanhado de bife. Põe o R$5, rasgou a campeonada do seu Chico, é velho. Opa!
lá no Provista. Moro na Cidade Alta, mas já morei no Bela Vista. E aqui tem de Becatuba, vim mostrar que eu não tô de bobeira na pista. E deixa eu apanhar mais dois, Beca, que eu sou um grande pra minha guia. Você deve ver. Numa noite passada, orei para Deus e a ele pedi para hoje vir aqui em Pecatuba fazer bastante amizade com gente que eu nunca vi. Eu trouxe um presente para esse povo que vem me assistir e vou entregar agora, Serjão, se vocês me permitir. São vocês que vêm aqui, meu gente, a brincar no som do fole. A poesia é uma arte que de aprender não é mole. É um presente de Deus, não é a gente que escolhe. É isso que me retrata. É uma dádiva de Deus, é um presente divino, senhor. Cada um recebe o seu, e só quem conhece a cultura sabe para quem já nasceu. Eu nasci para ser poeta, Sérgio. Força arte me escolheu. Eu, por isso eu trago na mão fechada esse dom que Deus me deu. Ah, patrão, o repente acontece, o inesperado não tem ossa. E o povo de Pecatuba, por favor, não me ignora. Deixa chegar o mascarado que ficou um tempão lá fora. Eu vim lá de muito longe, foi difícil cada passo. Aqui vim deixar alegria, pra trás eu deixo fracasso, que hoje eu represento a madura, mais forte do que um aço. Peço a Deus que me abençoa, hoje em tudo que eu faço, é de estar em Pecatuba, retribuir com um abraço e dinheiro na sua mão, será que faço pro palhaço? Então chama a rapaziada. Meu brinquedo predileto, somente em verso rimado. Nessa parte eu sou completo. Se for pra falar rimado, eu sigo bem direto. Eu sou um poeta completo, procuro evitar as falhas. Como disse o velho ditado, Deus ajuda quem trabalha. Mesmo sem eu brincar no passado, ainda teve caboclo querendo meter a maia. Mas eu peço pra Xalá que me livra das mortalhas. Cuidado com a boca gorda, mesmo assim o leite falha. A Jesus me agasalha, o teu nome poderoso. Me livra do linguarudo, o chiqueiro cortou couro. Eu cheguei aqui brincando, nesse momento gostoso. Eu vou seguir bem aqui falando pra você, fazendo o meu serviço. Não gosto de trabalhar pra quem não paga, tá caçando preto e fício. Eu não gosto de macumba, muito menos de feitiço. E uns dois reais na sua mão, passa aqui pro Patrício, quer ver chorar, filhão. O povo todo comenta, canarinha gente boa quando chega com o cimento. Quem fala mal da nossa cultura não sabe o que ela representa. É barreira de dificuldade, é isso que a gente enfrenta. Temos que estar preparados nessa batalha sanguenta. Porque se nós não estivermos preparados, senão não leva certo. Um verso que a gente fala bacana, sempre tem alguém comenta. Briga um, já briga dois, de forma tão violenta. Perante a justiça, quem tá errado lamenta. Por isso não dou colher de chá. Basta o canarim chegar e a brincadeira esquenta. Eu cheguei aqui brincando,
Só esse povo que me pertence. Hoje é com grande orgulho que eu falo que eu sou cantador da Fluminense. E hoje tem um ditado, não há feitiço que tira. Esse dom que me pertence. E deixa eu apanhar mais 5 reais aqui na mão do Botafoguense. Quer ver, senhora? Quem achava que eu não vinha reforço aqui estou. Via pro água sem descer, tudo pra cima. Lá dentro da minha casa ninguém dá a volta que eu dou. Vou na sala e na cozinha, no quarto do corredor. Tô falando essa poesia pra falar um joelho que tá na mão do senhor. Alado. Minha mãe sempre dizia que eu era um cabo letrado. Se eu chegasse dentro do baile e não fosse bem tratado, meu chapéu tava virado e meu revólver tava de lado. Desculpa se eu falar, papai, alguma coisa errada, que às vezes as coisas não saem do modo que tá planejado. E aí na mão do senhor, vou apanhar mais um trocado, vou catar os dois reais e te dizer muito obrigado. Quer ver chorar, rapaziada? Esse mundo bacana, que é o sangue combina. É trocar a luz elétrica da luz do farinha. É mulher da fala grossa e homem da fala fina. Eu me chamo de Rodrigo, sou cunhado de Leopoldina. E vou apanhar mais 2 reais que tá na mão dessa menina. Quer ver? Entendeu? Apareça, se a criança for mal criada, é o resto dela apareça. Mas se ela for malzinha, é o resto que ela cresça. A menina dá licença, vou pegar os 5 reais que tá na sua cabeça. Eu passei na encruzilhada, deixei meu apelido lá. Rasteira de Zé Pelito, só pego pra derrubar. Que Jesus é meu pastor e nada me faltará. É difícil nesse mundo ver essa aqui já errar. Vou apanhar os 5 reais, que olhada eu deixo pra lá. Amigos, só estica a mão do caboclo, se não pedir abrigo, se não fosse Adão e Eva, nós estava no paraíso, no brinquedo não me enrola, sempre tem um improviso, dinheiro na sua mão, passa a filha pro Rodrigo, que é na minha, já dou uma pisa, vou pegar mais 2 reais que eu vou pôr na conta da tua camisa. Pega a sua saca agora. Vai, safadeira. Comigo não é feitiço, velho. Nem também já é rebu. Aonde o Rodrigo chega, ele faz
tô aqui a trabu. Eu me chamo de Rodrigo, sou filho da Maú. Os 5 reais na sua mão, mas dá pra liberar pra pagar o PTU. Não tem nome de Antônio. Comigo não é depressa, devagar, devagarinho. E vou pegar mais R$2, seu louco. Tem minhas crianças pra mim. Cumpri bem meu papel, tenho um verso na cabeça, igual estrela no céu. O sofrimento patrício é andar de mel em mel. Tenho mais verso na cabeça do que a estrela no céu. O rapaz faz R$2 em cima do seu chapéu. Menina de 15 anos, eu ensino a namorar. Que eu passo a mão na cabeça e tô bem afim de instalar. Vou pegar os R$2, mas o senhor não vai incomodar. Transforma pequena coisa em grande acontecimento. Deus me dá o dom de trovar e também muito talento. Como preciado da poesia, pra você me apresenta. Se gostou da brincadeira, vai fazer um pagamento. Não foi, Nilo?
Marca bem esse dia. Hoje eu vim nesse Recife pra transmitir alegria. Se expressar tudo que eu sinto, era ser uma garantia. Que eu não sou de jogar fora, só na água da bacia. Mas hoje costumo comparar o carnaval com a folia. Eu posso entrar em sintonia, falar só o que eu penso. O nosso Brasil é lindo e tem um valor imenso. Mas às vezes quem lamenta, joga lágrima no vento. Eu já tô perdendo o bom senso. Vou falar o que eu penso. Por favor, não leva a mal. Deixa eu brincar com o senhor e falar bem legal. Que aqui chegou o momento, acho bem especial, de falar tudo que acontece dentro do nosso carnaval. E porque da nossa folia todos querem meter no pau. Presta atenção, pessoal. E agora eu vou lá no fundo. Eu não vim falar de Florinda, muito menos de Raimundo. Mas a nossa folia de reis ainda é uma melhor coisa do mundo. Mas mesmo assim ainda tem alguns que tem seus sentimentos tão fundos. Diz que na folia só tem como boa cachaceiro vagabundo. Mas com isso não me abala. Dessa arte eu sou ligeiro. Você quer ver que coisa louca? É no meio do fevereiro. É crime, guerra, protestão, desordeiro. Mas isso ninguém divulga. Só pensa em ganhar dinheiro. Mas quando chega uma folia batendo em algum terreiro, o povo ao redor já começa faladeiro. Quem não gosta logo fala. Já chegou o come boa, pé inchado cachaceiro. Mas isso tudo é mentira. Eles criticam a vez só em dó. Só porque a vez da gente faz aí um godó. A gente vai pro festinho, a vez faz um forró. Mas outro dia eu fiquei chateado, xingaram até minha avó. Mas dentro do carnaval acontece muita coisa pior. Como mata, como joga, fuma maconha e cheira a cor. Eu não tô criticando, nem quero discussão não. Cada um tem sua escolha e tem sua opinião. Carnaval tem mulher de biquíni que passa na televisão. Mas folia que é coisa séria, que está ação. Tudo que é ruim está na cara do folião. Quando chega o carnaval, tem mulher que tira até o marido. Ela vai pra festa, fala que tá tudo resolvido. Ela gosta de um churro quente, de um samba bem corrido. Ela bota a sainha curta, com vermelho de vestido. O marido fica em casa zangado com um par de chifre bem comprido. O que é que tem lá? Novembro foi dia que o Brasil parou. No novo Maracanã, o duelo se travou. Duelo de rubro-negro. Tinha gente que fazia medo, mas o legítimo levou. Foi o Atlético Paranaense, com o nome de campeão, chegava o Maracanã com o banco de campeão. Mas o carro se embargou. Com o Eli Brucador na bola só deu Mengão. O Atlético foi valente. Quem assistiu pôde ver. Porém, não chutava o gol, esperando acontecer uma falha do zagueiro ou um furo do goleiro para a partida poder vencer. Mas a zaga do Flamengo estava bem segura. O volante Amaral parecia uma figura, com o cabelo trançado. Não deu um bote errado e pro Atlético foi uma abertura. Todo o primeiro tempo, o Flamengo dominou. O meia Luiz Antônio foi o que mais chutou, com um chute de canhão. Explodiu o travessão, numa falta que cobrou. Para encurtar a conversa, o Flamengo desbancou. Nada mais ou nada menos, o G4 sim senhor. O primeiro foi o Cruzeiro, o atual campeão brasileiro no jogo que disputou. Depois foi a vez do Botafogo, que disse que era o barro bicho papão. Vencemos de 4-0, fora o chão, humilhação. O zagueiro, o lateral ficou caído, pôs ali de bunda no chão. Aí depois veio o Goiás, nem pedimos permissão, vencemos fora em casa.
deixando pisando em brasa lá dentro do nosso caldeirão. Depois nós fomos pra Curitiba, Sérgio, lá na vila do Itapanema. Ali o time todo fez um jogo de cinema. E pra pegar mais moral, foi pelo pé do Amaral. E tudo mudou de cena. Já no segundo jogo, com resultado a favor, o Flamengo tocava a bola do jeito que o Jaime planejou. Só esperando o momento para o grande sacramento pelo pé do Brocador. Mas o tempo ia passando e o gol nada saía. O Atlético apertava, o Flamengo respondia. Até que o Paulinho Infernal, no drible sensacional, achou o pé do Elia. Com o gol já marcado, aumentou-se a tortura. Mas o Luiz Antônio mostrou sua bravura. Chegou dentro da área e cruzou no pé do Brocador e faturou a fatura. Vencemos de 2-0, bem. Com mérito, sim, senhor. Tito mais do que é merecido por tudo que apresentou. O Flamengo foi bonito, desbancou o favorito e foi campeão com louvor. Parabéns, flamenguista, que o jogo todo viu, e os milagres de coração, que assistiu pela televisão, Flamengo ser campeão do Brasil. Dia 13 de abril, a final do Carioca começou, e a transmissão da Globo, o jogo ali já mostrou, entre Flamengo, jogo e Vasco, a final que disputou. Flamengo dependia, bem, pois apenas um empate, mas o Vasco estava bem montado, partiu para o combate. O Flamengo estava defendendo, fazendo bem sua parte. Até que aos 20 do segundo tempo, começou o desespero. O Jaime Inocente vai e coloca um zagueiro frio naquele jogo, fora do ritmo dos companheiros. Não demorou muito tempo, pagou a substituição. Ele deu um carrinho na área, não causou dúvida não. O juiz deu o pé, ainda aplicou o cartão. O Vasco abriu pra cá e começou a aflição. O zagueiro colombiano não aguentava a pressão. Até que o Alessandro veio e lhe chamou a atenção. Acorda para o jogo que ainda não acabou não. A torcida já do Vasco, pois toda já de pé, zombando o flamenguista, gritando ali olé. O Flamengo jogava com raça, também com bastante fé. Aos 44 minutos, lá saiu já um escanteio. Eu sentado no sofá, na hora eu imaginei da falta do pé de Covid, foi ali que eu lembrei. Eu sentado no sofá no meu cantinho, orei. Mas quando vi a bola na trave, aí eu não acreditei. Mas quando eu vi a rede balançar, naquela hora eu gritei. O Vasco se danou, pois aí mais uma vez. Desculpa se eu ofender alguém aqui com vocês, mas já tá virando rotina. O Vasco é nosso freguês. O Vasco já se danou, de novo passou mal. Desculpa se eu ofender algum pessoal, mas o Flamengo cansou de comer. Foi na Semana Santa, foi o peixe bacalhau. Se gostou da poesia, bem, vou pagar os R$2. Mas aí depois da final, começou o chororô. Ele lembrou da primeira partida contra o Vasco, disputou. E o Douglas fez um gol e o juiz não marcou. Na final também, de novo chororô. Falou que o gol está impedido e a bandeira não levantou. Mas vou falar para toda a senhora, também para todo o senhor. Esse título carioca, pra mim não tem valor. Eu trocava aquela taça toda a Copa Libertadores. Que é verdade. Todo mundo me admira, todo mundo me ignora. Pois aqui chegou o momento para ir assim embora. Tem a proteção de Deus, também de Nossa Senhora. Mas os 10 reais na mão do senhor foi jogado em sacola. Essa vida que nós vemos, às vezes um rebenta. Um mês é o trato da mulher e o outro ela me sustenta. Já que o senhor teve coragem de dar 10, será que dá um, joga uma de 50? Aí, Iago. Troca muito. O que eu posso falar agora, eu não deixo para o seguinte. Hoje eu vim satisfazer toda aqui para o ouvinte. Se eu não tiver uma de 50, só pode dar uma de 20. Joga muito, Quecibo. O senhor é gente boa, eu vou lhe tratar bem. Tudo que o senhor deseja para mim, eu desejo para você também. Se não tiver numa de 20, tem 50, eu vou pegar uma nota de 100. Tá bom. O que eu posso falar agora, eu não deixo pra depois. Trabalhei na lojinha, vivia plantando arroz. Essa agora de correndo, pra apanhar de repõe. Se eu não tenho dinheiro grande, mas ela toma de dois. Vamos lá.
Cruzeiro pra pular de paraquedas. A presidente é a Dilma, mas já tivemos na seda. No brinquedo de palhaço, o canarinha vira na queda. E vou aqui na sua mão, vou colocar mais duas moedas. Quer ver? Fora, passa a dela. Vai, Sertoneiro. Peça ao Pai Deus da bondade, que manda para todos nós saúde e felicidade, a paz que o mundo precisa e a confraternidade. É vitória para os humildes, sentença para o covarde, e que a justiça seja feita, seja mais cedo ou mais tarde. Me mostra a boa vontade e o valor da poesia, que eu vim para expulsar a tristeza para reinar a alegria. Sinto que Pecatuba está repleto de energia. Eu posso dizer que eu ganhei o presente que eu queria. Por toda a simpatia, já aqui vou me apresentando. Sou Rodrigo de Leopoldina, negro que remexe o pano. Na terra de Pecatuba, eu já chego cumprimentando. Eu fiz de qualquer maneira, sei aonde tá pisando. É paiada, folia da Maú, que hoje estava aqui faltando. Com o senhor, eu vou provando o valor do meu abrigo. Eu respeito todo mundo, sem preservar um amigo. Mas as críticas são frequentes, mas para isso eu não ligo. Peço o Pai Eterno que proteja meu inimigo. Se o senhor me conhece, eu apresento Rodrigo. Nessa estrada que eu sigo, eu muito tenho aprendido. No brinquedo de palhaço, eu caçudo e joelhido. Minha mancha, acho que eu tô doido, tanto verso que eu tenho lido. O meu nome é Rodrigo, canarinha é apelido. Posso até não ser formado, porém no verso rimado, canarinha bem sabido. Seu Julião. Também se assenta dentro desse humilde pensamento. Eu não vim atrás de fama, nem de faturamento. Quem pensa dessa fama, senhor, tá jogando contra o vento. O que eu quero de vocês é o carinho nesse momento. E o dinheiro na sua mão foi daqui o pagamento. Terezinha, Ribeirão das Caras, água, fogo das andorinhas. Onde que eu bato teus olhos, meu coração adivinha? Pelo teto, resumi, se você leva a ladainha. É até vergonha contar carregado como eu vinha. Carregando um pouco foda pra ver feijão cozinha. Salvo os homens como rei, a lua sendo rainha. Nesse meu palaviado, abençoa as criancinhas. Salvo todos os rapazes e a lua sendo rainha. E aí na sua mão, posso pegar pra ti? Pode. Então chama, rapaziada. Onde o vento faz a volta. Transmitir alegria hoje aqui no Pecatuba, é isso que me importa. Sou bacana no cochilo, com a boiada não tá morta. O costume do cachimbo é que deixa a moça torta. E aí na sua mão eu vou tratar mais uma nota. Ela vai fazer foto pra você, pra depois soltar a meiota. Pode pegar o vivo da alegria. É o 4 e 1, 4 e 4 e 3, a formiga italiana, a formiga portuguesa, no 13, no 12, no 11, no 10, no 9, no 8, no 7, no 6. 1 mais 5, 4 mais também são 3. O reto que entra comigo vai virar tudo freguês. Eu tô com um pouquinho de pressa, né, senhora? Eu faço cartão tudo uma vez, quer ver? Rafaneiro! Thank you.
destrua tudo que há. Que entregou na mão do homem do tempo de Adão pra cá. É por causa dos criadores, meu patrão, que o mundo tá como tá. O meu dom que vem do céu, eu também quero abraçar. O sábio da poesia, um certo dia, dizia que o rei tava pra chegar. Este poeta que chega, não rima guerra e nem briga. E antes do nascimento, ele falou pela barriga. Ele será para o povo como o circo é para o palhaço. Como o céu é para a terra, como a lua é para o espaço. Como o cheiro é para o trigo e o milho para o aço. Como o branco é para o céu e o preto como o meu. Como o presente é para hoje e o futuro para o museu. Toda honra é para Cristo, o repente será meu. Patrão, eu vim de vir com vocês, mas ser melhor no livro. Hoje que eu quero mesmo, mais poeta que eu digo, é poder me apresentar, rodear o que amigo. Porque não há poeta sem culto, não há pão sem crime. E o dinheiro na sua mão, só passa aqui pro Rodrigo. Pra ser chamado de poeta, não passa sabedoria. Tem que ter um bom poeta, aquele que tudo cria. Criança nasce chorando, com a mãe chorar de alegria. E o poeta quando nasce? Vem falando poesia. E o organizador da festa, dá licença, para que aqui hoje eu entre, que o Chula bateu na tenda para que ele reconheça que aqui chegou o poeta e falou dentro do vento. Falei quando eu era feto, falei depois de um ano, falei moço, falei velho, ainda continuo falando, que eu não consigo calar a boca, Sérgio, quando eu tô dentro desse pano. E vamos brincar que hoje pega tudo, tava dentro do meu plano, gastei mais uma poesia para pegar os 5 reais. O senhor tava segurando. Se o dinheiro acabou, o pai tá retirando, tá bom? Eu desci um rio abaixo na beira de uma tigela. O pato tem duas línguas, mas não tem duas moelas. O Serjão já tá falando com a narinha bom na guela. Ele faz bem bonito na boca, quero ver fazer um pouquinho na canela. Vamos ver se eu faço. Aí, valeu. Thank you.